once again. E aí galera, quem vê esse anime? Estamos de volta para mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje vamos jogar de Carnotauro no The Early Everyman. Bora pro vídeo! Thank you.
E pra quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal e clica no sininho para obter notificações de vídeos novos no canal. Não se esqueça de segunda a sexta, vídeos novos no canal, e até a próxima. Se Deus quiser!